Aleluia, amém, meus irmãos, a paz do Senhor. Vamos ler um texto da Bíblia Sagrada. Tá gostoso esse louvor aí, até pedir para continuar que tá bom esse negócio aí, hein? Como é bom a gente meditar no amor de Deus, irmãos. Na verdade a gente não merecia nada. Por nós não estaria aqui se não fosse Israel, o amor dele, teria sido o fim do Pedro. Mas o amor de Jesus foi com Pedro, foi comigo, foi com você. Aleluia. Vamos ler a Bíblia? Gênesis capítulo de número... Nós vamos ler lá no capítulo 21, a história de uma mulher que dependia do amor de Deus, do cuidado de Deus em tempos de crise. Aleluia. Tem três coisas importantes, irmãos, que Deus disponibiliza para nós. E é falado todo o culto, praticamente todo o culto é falado. Só que é falado no final, quando todo mundo já está com vontade de voltar para casa, e às vezes as pessoas não percebem. Mas tem três coisas importantes que os céus disponibiliza para nós. Primeira coisa, a graça de Jesus. Segunda coisa, o amor de Deus. Terceira coisa, a comunhão com o Espírito Santo. São três coisas indispensáveis para as nossas vidas. Primeiro vem a graça, porque eu só chego a Deus e alcanço o amor de Deus pela graça. Por isso que primeiro vem a graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Pela graça de Jesus Cristo eu alcanço Deus. Jesus disse, ninguém vai ao Pai se não for por mim. Então eu, por isso que Jesus aparece primeiro aqui. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo faz nós alcançar o amor de Deus. E com a graça de Jesus e o amor de Deus, a gente se senta na mesa para ter a comunhão do Espírito Santo. E que comunhão é essa? É a comunhão que eu tenho com meu irmão. Daí a razão por que precisamos vir à igreja. A igreja é para eu promover a comunhão do Espírito Santo. O Espírito Santo que age na minha vida, age na vida do meu Edilson, age na vida do irmão ali, age na vida do irmão lá. E a comunhão, irmãos, a palavra comunhão vem de comum, ter algo em comum. Nós aqui, alguns irmãos, hoje temos algo em comum, né? Bom, Priminho, Pastor Gilson, Pastor André, Pastor Edilson, mais alguns aí, Pastor Neemias, nós temos algo em comum, todos, cada um está com a roupa diferente, mas todos têm uma gravata, é algo em comum. Como que é a comunhão do Espírito Santo? Nós podemos ser diferentes em vários aspectos, mas nós temos que ter algo igual, que é o amor de Deus. E o amor de Deus, irmãos, ele não é um pouquinho mais para o outro, menor para o outro, não. É igual para todo mundo. A graça de Jesus é igual para todo mundo. É por isso que no culto de ceia, você pega um pedacinho de pão e um cálice de vinho, todo mundo pega do mesmo tamanho. Tem gente aqui que é formado, tem formação. Tem outros que são, só tem o primeiro grau. Tem uns que são bem ricos, né? Jesus abençoou, tem outros que tem um pouco menos. Tem uns que são mais altos, tem uns que são baixinhos. Mas diante de Deus é todo mundo igual. Por isso que a porção é a mesma. Porque o amor de Deus é igual para todo mundo. E a graça de Jesus é igual para todo mundo. E isso a gente sente na comunhão com o Espírito Santo. Vira para o irmão do lado e diz assim: eu sou igual a você diante de Deus. Aleluia. O texto sagrado diz assim, Gênesis capítulo 21, versículo 8. Gênesis 21 e versículo 8 a seguir. Isaque cresceu, foi desmamado. Nesse dia em que o menino foi desmamado, deu a Abraão um grande banquete. E Sara, vendo que o filho de Agar, a egípcia, o qual dera a luz de Abraão, caçoava de Isaque, disse a Abraão: rejeita essa escrava e seu filho, porque o filho dessa escrava não será herdeiro
com Isaac, meu filho. Pareceu isso muito doloroso aos olhos de Abraão, por causa do seu filho. Disse, porém, Abraão: não te pareça isso mal, por causa do moço e por causa da sua serva. Atende a Sara em tudo quanto ela disser, porque por Isaac será chamada sua descendência. Mas também o filho da serva farei dele uma grande nação. Levantou-se, pois, Abraão de madrugada, tomou o pão, o odre, a água e pôs nas costas de Agar. E deu-lhe o menino e disse: vai. E ela saiu andando errante pelo deserto de Berseba. Versículo 15 diz: Tendo acabado a água do odre, colocou ela o menino embaixo de uma árvore, e afastando-se foi sentar a uma distância de um tiro de arco, porque ela dizia: dessa forma não verei morrer o menino. E sentando-se em frente dele, levantou a voz e chorou. Amém. Você pode sentar, adorando ao Deus. E nesta noite eu quero falar sobre os desertos da vida. Todo homem da história bíblica que se destacou passou pelo deserto. Se você começar lá no início da Bíblia, você vai ver alguns homens: José, Abraão, Isaac, e aí você vai vindo, Moisés, Davi. Davi não estava necessariamente no deserto, mas vivia desertado, né? Davi não vivia no deserto, vivia desertado. Aí no Novo Testamento nós temos Jesus, temos Paulo, temos alguns que passaram pelo deserto para ser aprovado. O deserto, irmãos, não é castigo de Deus. Deserto é uma escola, é um estágio. Deserto é o lugar onde Deus te leva para te tirar do convívio. Deus te tira da dependência humana para você ser dependente inteiramente dele. Deus te tira da sua independência. Deus coloca você, ou nos coloca no deserto, para nós nos sentirmos dependentes dele. Porque no deserto é só você e Deus. E eu sempre digo que o deserto literal, ele não é tão difícil quanto o deserto que Deus nos coloca. Porque por vezes você está rodeado de número de pessoas muito grande e você se sente no deserto. Esse é o deserto mais cruel que existe. Quando você tem pessoas ao lado, mas você se sente no deserto. Mas Deus permite isso. Aliás, Deus que promove isso. Porque é lá no deserto que você vai passar por uma escola, e essa escola vai fazer com que você seja amadurecido para aquilo que Deus quer colocar nas suas mãos, para aquilo que Deus quer executar na sua vida. Agora, a história dessa mulher vai deixar uma outra situação muito clara, que não é eu que decido quando eu vou para o deserto, é Deus que me coloca lá. Todas as vezes que eu decidir ir para o exército por conta própria, Deus vai mandar eu voltar. Porque às vezes eu quero ir para o deserto antes da hora. O texto vai contar que antes desse episódio que eu li para os irmãos, Agar era uma serva que morava com Isaac, com Abraão, melhor dizendo. Deus fez uma promessa a Abraão que daria a ele um filho. A mulher de Abraão já tinha terminado os seus dias férteis. E então agora eles quiseram meio que dar uma mão para Deus. Então, o que é que eles fizeram? Traçaram um plano. Naquela época havia umas leis diferentes da nossa, uns pontos de vista que nós não vamos entrar no mérito da questão, mas havia uma possibilidade de que se a mulher de um senhor de bens não pudesse dar filho, então ele usaria de uma escrava para ter um filho. E aí, Abraão, então a própria mulher de Abraão disse: bom, se da sua descendência vai ter uma grande nação, eu não posso ter filho. Então você usa a escrava. E aí, assim fizeram. Aqui já começa o primeiro erro, irmãos. Deixa eu dizer um negócio para você. Quando Deus promete algo para você, acredite em Deus, Ele vai cumprir. Agora deixa eu falar mais uma coisa. Deus não precisa da sua mãozinha. Se Deus disse que vai fazer, não precisa ajudar Deus. Deus não precisa de ajuda.
A menos que ele crie uma parceria com você. Agora, eu querer criar uma estratégia para dizer que aquilo foi de Deus, mas eu fazendo do meu jeito, sempre vai dar errado. Se Deus tinha dito, Abraão, de ti eu farei uma grande nação, o mesmo Deus que prometeu, e Abraão já era um senhor de idade também, Deus estava dizendo, se eu vou fazer isso contigo, eu vou abrir a madre da sua mulher, vai ser com a sua mulher que você vai ter um filho. Abraão não soube esperar, criou uma circunstância, e uma circunstância que trouxe um problema, irmãos, que se você não sabe, esse problema de tantos mil anos atrás, até hoje ainda é um problema para a humanidade. Porque dessa mãozinha que Deus deu, que Abraão quis dar para Deus, vai nascer o Ismael, que tornou-se então a nação dos ismaelitas, que depois tornou os árabes, que hoje é aquele povo que gosta de soltar bomba, explodir tudo. Porque alguém quis dar uma mãozinha para Deus, criou uma consequência para o mundo real. Deixa eu dizer para você, quando Deus prometer algo para você, só deixa tudo na mão de Deus, que Deus sabe exatamente como Ele vai fazer. Aí Deus falou para mim que eu vou me mudar, eu vou para uma outra cidade, então eu vou lá pedir para o meu pastor mudança. Não preciso pedir, que na hora a porta vai abrir. Eu morei numa cidade, eu estava em Dayal, e Deus falou comigo um dia que eu ia sair de lá. E alguns pastores ligaram para o meu pastor na época lá, porque o pastor Manassés trabalhar comigo aqui na cidade, meu pastor dizia, não, ele não vai, ele é um bom obreiro, ele vai ficar aqui. E um dia eu estava na cidade de Joinville, e Deus disse assim, meu filho, não se preocupa, que na hora de você sair, o teu pastor vai dizer sim. Aí era tranquilo, cada um que dizia assim, quer trabalhar comigo? Eu digo, pede para o meu pastor. Eu já sabia que ele ia dizer não. Aí dizia não, eu ficava lá. Aí um dia me ligaram, você quer vir trabalhar aí? Eu digo, fala com o meu pastor. Vem pregar aqui em Caçador. Fui lá pregar, o pastor Cláudio, você quer trabalhar em Caçador? Digo, liga para o meu pastor. Não, eu já liguei, ele disse que sim. Eu disse, então é de Deus. Deus tinha falado que sim, então eu venho. Não precisei dar uma mãozinha para Deus, deu tudo certo. Estava em Caçador 5 meses, Deus falou comigo, vou te arrancar dessa cidade. Confesso que eu não gostei da mensagem, que eu estava gostando de lá, era uma cidade boa, promissora, Deus estava me usando lá. Aí veio a segunda vez a mensagem do Senhor, para não dar para brigar com 2 profetas. Como você briga com 2, já Deus já queria abusar de Deus. Eu disse, então tá bom, Deus, eu concordo com a mensagem. Aí Deus, em 9 meses que eu estava lá, Deus trouxe para cá. Não precisamos dar uma mãozinha para Deus. Deus faz na hora que Ele quer. Mas essa mulher então vai ter um filho. E aí, quando teve o filho, ó, esse aí é o filho e tal. Só que antes de ter um filho, antes mesmo dela ter um filho, quando a Sara, que era a mulher de Abraão, soube que ela tinha concebido, ou que ela estava grávida, já começou o problema. E um dia, a Sara disse, a mulher original do Abraão, disse assim, não quero mais essa mulher comigo. Manda essa mulher embora. Está lá no capítulo 16. Não quero mais ela aqui. Mas, na verdade, foi feito um acordo, Abraão conseguiu conciliar, mas aí a própria Agar diz assim, eu não vou ficar nesse ambiente, eu vou fugir, e ela foge para o deserto, ela vai para o deserto antes da concretização da promessa. Deixa eu dizer um negócio para você, uma coisa é você no deserto com a promessa, outra coisa é você no deserto por conta própria. Nós no deserto por conta própria, irmão, a gente tem que voltar. Elias fugiu de Deus. Elias era tão corajoso, fugiu de Deus e fugiu dos profetas lá, fugiu de Deus, por quê? Falava de Deus, profetizava de Deus. E um dia, irmãos, um homem tão valente com os homens ficou com medo de uma mulher chamada Jezabel e fugiu. Correu para o deserto. Chegou lá, ele estava tão animado, a Bíblia diz que no seu ânimo ele pediu a morte. E aí Deus diz assim, levanta e volta pelo mesmo caminho. Segundo alguns historiadores e pesquisadores geográficos, dizem que esse caminho era mais ou menos uns 300 quilômetros, que ele tinha andado fugindo da presença de Deus. Deus disse, você sabe que você já andou 300 quilômetros? Agora você vai voltar pelo mesmo caminho, volta mais 300. Irmãos, sem a direção de Deus a gente anda o dobro. E anda batendo cabeça.
Com a direção de Deus, você pode atravessar qualquer deserto. Sem a direção de Deus, você vai ter que voltar. Ela vai para o deserto. Na primeira vez que ela vai ao deserto, ela tem algumas coisas ao seu favor. Quando ela chega no deserto, aparece uma fonte. E ela diz: beleza, estou no deserto, mas tem fonte. Estava na benção. Depois da fonte, aparece um anjo. Meu Deus, no deserto, com uma fonte, com um anjo. Precisa de mais alguma coisa? Precisa. Precisa ter a promessa. E ela não tinha promessa. O que era a promessa, pastor? A promessa que Deus tinha feito para ela. E ela não sabia. O anjo vai dizer para ela o seguinte: Agar, volta, te humilha, te acerta lá com a tua patroa, vai para lá, porque a tua promessa, a tua bênção já está dentro de ti, mas aqui no deserto não vai dar para nascer. Você já tem um menino no teu ventre, volta para lá, está lá no capítulo 16, te humilha, porque eu vou te abençoar. E lá no deserto o anjo fala para ela o que ele ia fazer, conquanto que ela voltasse lá da onde ela tinha saído. Deixa eu dizer para você, não vá para o deserto sozinho. Deserto sozinho é depressão na certa. Tem pessoas que por qualquer coisa, irmãos, criam um deserto. Qualquer coisa, ah, então não vou mais na igreja. Eu vou ficar aqui. Ô irmão, a gente liga, ou vai visitar, ou pergunta para ele, encontra. Irmão, o que, que deu? Não vim na igreja. Pois é, pastor, algumas lutas, algumas coisas acontecendo. Resolvi me resguardar. Vou ficar lá em casa, porque eu estou servindo a Deus. Eu oro, leio minha Bíblia. Eu tenho comunhão com Deus. Eu até acompanho um pouco dos cultos aí pela internet. Eu vou ficar lá por casa. Esse deserto não é de Deus. Primeiro, porque não tem como servir a Deus em casa. Eu disse para vocês no início do culto que a igreja serve para promover a comunhão. Eu posso até ter o amor de Deus na minha vida, eu posso até ter a graça de Deus derramada em mim. Agora, eu só posso ser abençoado de fato quando eu resolver sentar do lado do meu irmão, que é mais bonito que eu, que tem mais altura que eu, do outro que é mais simples que eu, do outro que é mais inteligente que eu, e junto com ele promover a unidade e adorar a Deus e dizer: Deus está nesse lugar e ele vai me abençoar. Outra coisa, igreja não é coisa de homem, igreja foi coisa criada por Jesus. Jesus disse no capítulo 16 de Mateus: eu edificarei a minha igreja e as portas do inferno não vão prevalecer contra ela. Igreja não é coisa de homem, igreja foi feita por ele, criada para ele, para nós adorarmos a ele. Por que você está falando isso, pastor? É porque surgiu aí alguns anos atrás e está querendo criar corpo, o chamado movimento desigrejado. São as agarras da vida indo para os seus próprios desertos. O movimento desigrejado é uma ideia que surgiu, que eu posso ser crente lá em casa, que eu não preciso vir para a igreja sentar para adorar, para dizer que eu sou crente. É bem verdade que você aqui na igreja não vai provar se é crente ou não, você prova com o seu caráter no dia a dia. Aqui você vem para adorar o dono da igreja, você vem para comungar com o teu irmão, você vem para receber as bênçãos de Deus e você vem para buscar as bênçãos que precisa na sua vida. Agora, criar um deserto, achando que vai se resguardar, Deus está dizendo para alguém, talvez você esteja me assistindo por essa câmera, ou não sei se é por essa, mas eu quero dizer para você, se você está em casa pensando que servir a Deus em casa está tudo certo, Deus está com saudade de você, e o teu lugar está vazio aqui, você precisa voltar para cá, porque isso aqui é negócio de Deus, não é coisa do homem, não foi fabricado pelo homem, ele edificou a igreja, e ninguém vai destruir, porque ela é dele. As portas do inferno não vão prevalecer. Quem está comigo aí, que nem diz o Jefferson, levante a mão. Vou dar um de pregador de Gideões aqui agora. Eita, tô cheio aqui, irmão. Tô com vontade de sair pelo corredor aqui já. Tô com aquela glória de ontem à noite ainda. Geração metanoia. Eita, geração da transformação. Pregamos ontem aí para os adolescentes, foi bênção, irmãos. Mais de 20 luteranos tinha ali, ouvindo a palavra de Deus. Gostaram tanto, jovens luteranos.
gostaram tanto que querem que a gente vai pregar lá, quer que o Lucas vai lá, quer que o priminho vai lá, quer que a gente vai lá. Você já entendeu, irmão, o que Deus está fazendo? Nós somos chamados para influenciar e não para ser influenciado. Nós não precisamos copiar de ninguém. As pessoas estão vindo aqui dizer: nós vamos lá naquela igreja porque tem alguma coisa a mais lá. O que tem aqui a mais, irmão? A graça de Jesus está sendo derramada. O amor de Deus invade as vidas. Fui lá em cima agora, dei um abraço numa irmã que estava lá. Ela disse: pastor, que culto maravilhoso quarta-feira, pastor. O senhor estava pregando e Deus começou a falar comigo. E eu não aguentei naquele culto, eu precisei ir para frente. Eu não vi a hora de o senhor perguntar quem quer uma oração, porque Deus estava falando ao meu coração. E eu já tomei uma decisão que eu vou frequentar a igreja, que não dá para ser crente em casa, e eu preciso da bênção de Deus. E ela voltou para Jesus, está lá em cima, ó, adorando, glorificando o nome do Senhor. Sabe o que é isso, irmão? É a graça de Deus derramada. É o amor de Deus que envolve as vidas e faz nós ter comunhão com os nossos irmãos. Deserto sem promessa não é deserto. É o início de uma depressão espiritual. Agora, quando você vai, irmão, para o deserto impelido por Deus, você não precisa nem ir. É Deus que te arrasta para lá. Quando você vê, já chegou. Deus, onde eu estou agora? Agora você está no deserto. Seja bem-vindo, por favor. Não se assente que não tem onde sentar. Hagar tem que voltar, porque ela tinha fonte de água, ela tinha um anjo com ela, mas não tinha promessa. Não adianta eu viver com anjo, se eu não tiver promessa, não adianta. Não adianta eu estar agarrado na fonte bebendo da água, se não tiver promessa, não adianta. Veio para casa. E promessa, irmãos, é igual gravidez. Você recebe, ninguém vê, primeiro 3 meses não aparece. As pessoas só percebem que a gente fica meio enjoado. A gente não, é as mulheres. Né, Larissa? E dá uns desejos assim meio doido. Crente também. Quando tem promessa, ele concebeu a promessa ali, aí fica meio doido, tem uns desejos doidos. Desejo de sair pela rua igual os jovens fazem, vão lá pra rodoviária falar de Jesus. Desejo de orar por enfermo, como ontem eu vi ali. É uns desejos de quem tem uma promessa sendo gerada aqui dentro. E ela veio para casa, cuidou da promessa. E promessa, não tem coisa mais parecida com gravidez do que promessa, irmãos. Porque no começo não aparece, mas depois vai criando corpo. E quanto mais perto de ganhar, eu sei porque acompanhei 2 gravidezes da minha esposa, mais difícil fica. A barriga pesa, dá dor nas costas, o pé enche, o gurizinho começa a chutar, e dói, e se vira de lado, e até para dormir é difícil. Mas quanto mais difícil fica, mais feliz a mulher fica. Minha mulher, quanto mais perto de ganhar, mais feliz ela estava. Ela chorava de dor e de alegria ao mesmo tempo, porque sabe que dali alguns meses, alguns dias, algumas horas, ela vai ter nos braços aquilo que ela carregou por 9 meses. E ela carregou imaginando como ia ser, do jeito que ia ser, e já se programando para, pensando o que fazer com aquilo. E na hora que vai nascer, então a dor é mais difícil ainda. Mas essa dor é anestesiada pelo primeiro chorinho do bebê. Quando o bebê começa a chorar e a mãe ouve o chorinho e coloca aqui em cima do peito, ela esquece de todas as dores, porque ela tem nos seus braços aquilo que ela carregou por 9 meses. Essa semana eu mandei uma mensagem, estava aqui na igreja orando, mandei uma mensagem para minha mulher, disse: minha amada, minha querida, meu amor, nós estamos vivendo o tempo de uma promessa. Tenha paciência, espera mais um pouco, porque não adianta querer fazer as coisas fora do tempo. É igual borboleta, você tentar tirar ela do casulo, abrir a lagarta lá, a lagarta, tirar do casulo, vai estragar. Tem que ser na hora certa. Se você botar um ovo embaixo de uma galinha, tentar descascar para ver se já tem pintinho, você estraga. Na hora certa, ele mesmo sai por conta própria. Aproximadamente 21 dias. Já criei frango uma vez, né? Eu não, meu pai criava, eu só era o acompanhante, era o diretor da granja.
Deixa eu dizer um negócio para você. Se você já tem a promessa, quando já tem promessa, então se segura, porque Deus vai começar a arrastar você para o deserto. Mas quando a gente tem a promessa, irmãos, talvez não vai ter o anjo. Vocês viram que ela estava no deserto com a fonte e com o anjo, mas teve que voltar porque não tinha promessa. Mas o texto que eu li, isso foi no 16, o texto que eu li está no 21. No 21, agora sim ela vai sair, por permissão de Deus, ela tem que sair do seu habitat natural. Só que agora ela não sabe se vai ter fonte, não sabe se vai ter comida, ela não sabe o que vai acontecer. E parece que eu vejo ela dizendo a Abraão: eu até saio, e saio bem cedinho, mas pelo menos me dá um odre de água, me dá um pouco de pão, me dá alguma coisa, porque senão, eu não sei se o anjo está lá ainda, e eu não sei se eu vou achar a fonte. E a Bíblia diz que Abraão levantou de madrugada, pegou o pão, pegou o odre, colocou nas costas dela, pão e odre, duas coisas essenciais, água e pão, só que perecíveis, coisas que terminam. Quando a gente começa a caminhar para o deserto, a gente vai com bastante bagagem, irmão, com bastante coisa, que no deserto ainda termina, porque não basta o deserto, ainda tem que terminar o que você levou. Só que ela saiu com uma terceira coisa, pegou o pão, meu Deus, pegou o odre de água, devia ser de um cordeiro bem grande, porque o odre era feito de couro de animal, certo? Era um odre bem grande, com alguns litros de água, o maior peso possível que ela poderia carregar, colocou nas costas. Sabe o que ela colocou nas costas? Porque na frente, ela ia carregando a promessa. Abraão acordou ela cedo, pastor Gilson, colocou nas costas dela pão e odre. Parece que eu vejo a cena. Você já acordou criança de madrugada para sair fazer uma viagem? Dá uma dorzinha no coração, né? Tem que acordar, arrumar. O Abraão estava preparando o odre, estava preparando o pão. Quem sabe ela vai lá dizer: Isaac, ou Ismael, acorda, é hora de a gente ir. Vamos para onde, mamãe? Nós usamos para um lugar onde a gente não sabe onde que é. Mas eu só vou se você ir, meu filho. Irmão, não levante o pé do teu lugar se você não tiver certeza que a promessa não vai com você. Mas quando o menino se levanta, quem sabe animado, para ir, coloca o pão nas costas, água nas costas, pega o menino. O sol ainda não estava brilhando, estava escuro, e a Bíblia diz que ela sai errante pelo deserto. Não tinha GPS, não tinha um mapinha feito a papel e nem a caneta, não tinha nada. De noite, no escuro, saiu errante, pegou um rumo e foi. Só que sair errante com a promessa é o melhor caminho que você tem a fazer. Você pode sair com o mapa na mão, você pode sair com o alvo definido, você pode sair em pleno meio-dia, mas se você não sair com a promessa, você vai voltar. Isso é profético nessa noite para a vida de alguém. Mas quando você sai com a promessa nos teus braços, pode ser de madrugada, pode ser que você não saiba onde vai chegar. E bacana lá, mas existe um Deus que te guia, existe um Deus que te mostra onde você deve chegar. E ela começa a caminhar no deserto. Aleluia, sinto Deus nessa reunião. Eu sinto Deus falando com uma pessoa aqui nesta noite, dizendo para você: não sair ainda, espera um pouco, que eu já estou entregando nos teus braços a promessa. Quando a promessa estiver nos teus braços, então você pode partir. Algumas coisas que acontecem no deserto da gente, eu anotei aqui, não vou me demorar, mas algumas coisas que acontecem na vida da gente quando a gente vai para o deserto com a promessa.
Deus sempre vai ter uma palavra, a última palavra sempre vai ser de Deus, não vai mais ser do anjo. A Bíblia diz que ela chegou no deserto, clareou o dia, deu sede, bebeu água, deu para o menino, a água acabou, comeu o pão, ficou só ela e o menino, não tinha mais pão, não tinha mais água, não tinha mais fonte, não tinha mais nada. Aí, irmãos, Lucas, quando isso acontece, por isso que eu gosto de anjo, irmão, mas eu fico preocupado se o anjo fica muito perto, que enquanto o anjo está, Deus não aparece. Quando o anjo sai, Deus vem. Naquele dia não tinha anjo, mas tendo ela levantado, colocou o menino debaixo de uma árvore, porque ela disse: agora é o meu fim, agora eu vou morrer. Eu não sei quem morre primeiro, se é eu ou se é o menino, mas eu não quero ver o menino morrer. Em outras palavras, ela estava dizendo: eu vou me desligar da promessa, porque eu não quero ver a minha promessa morrer. Deixa eu dizer um negócio do céu para você nesta noite: não te desliga da tua promessa, não deixe a tua promessa embaixo da árvore, porque a tua promessa não vai morrer. Ela disse assim: eu não vou ver o menino morrer. E quando ela faz isso, a Bíblia diz que o anjo de Deus, Deus porém ouviu o menino, e o anjo do Deus chamou ela e disse: minha filha, não tenha medo. Era Deus direto ali com ela. Primeira coisa que Deus faz: Deus sempre vai ter a última palavra. Não largue a sua promessa antes de ouvir o que Deus tem a falar para você. Segunda coisa: no deserto com Deus, sempre existe uma alternativa, irmão Cane. Sempre vai existir uma alternativa. Eu já contei aqui inúmeras vezes, quando eu fui para a missão, eu passei por uma escola, um deserto de Deus. E eu me lembro de um dia, contei isso, mas vou contar porque alguém não estava nesse culto que eu contei. E eu saí de casa com minha esposa e nós fomos à padaria comprar pão. Eu tinha R$2 na carteira. Chegamos lá, era R$2 o pão. E eu abri a carteira, dei os R$2, pegamos o pão. E aquele dia doeu muito meu coração, porque você sabe que padaria é um negócio tentador, irmão. Aquela vitrine ali, aquelas tortas alemã, aqueles negócios ali vai deixando a gente. E eu vi a minha esposa olhando, eu sei que ela gosta de torta alemã, eu sei do que ela gosta, eu estava olhando ela ali. Ela... E eu disse: mas hoje é só pão mesmo, R$2. Paguei, quando eu saí na rua andando a pé com ela, eu disse: tem mais uma. Hoje é só pão. E o dinheiro do pão acabou. Os últimos R$2 eu dei agora. Só que ainda era tipo dia 20. Eu ia receber tipo dia 5. E um pão, irmão, por mais que a gente coma um pouquinho, não aguenta 15 dias. E aí chegamos em casa. Mas antes de chegar em casa, passou uma irmã de carro, parou e disse: ô, missionário, tudo bem? Quer uma carona? Eu disse: sempre. E aí embarcamos, ela disse: olha, nós estávamos no encerramento aí de uma, acho que era da escola teológica, enfim, nós estávamos aí numa comemoração. E sobrou algumas coisas lá, tem aí, atrás aí tem uma bandeja com torta alemã. Tem aí pão picante, tem aí pastelão, tem algumas coisas, vocês não querem não? Só se for agora. Ah, irmão, como é bom você estar no deserto. Que Deus vê aquilo que você não pode, Nelson, Deus vê. Desembarcamos do carro, irmão João. Com o pão comprado, com a torta alemã, com o pão picante, sentamos à mesa, porque no deserto com Deus tem sempre um banquete. Aleluia! Nunca vai ser o fim, Israel, com Deus no deserto. Começamos a comer, e eu dizer para minha esposa: como é bom a gente ter Deus. E Deus ouviu
que a gente queria e não podia. E Deus ouviu dizer que o dinheiro acabou. Guardamos o pão para o dia seguinte. Guardamos um pouquinho do bolo para o dia seguinte. Já era de tardinha de noite. Se ajeitamos para dormir. E a minha casa era mais ou menos assim. Tinha a sala do culto. Lá era a cozinha. Aqui era o meu quarto. E ali tinha a porta de entrada da sala de culto. E eu saí, vim e acendi a luz do quarto. Quando eu acendi a luz do quarto, dei uma olhadinha para do culto. E olhei na porta. E vi que tinha um papel. Tinha alguma coisa embaixo da porta. Aí acendi a luz. Alguém tinha passado ali enquanto eu estava na padaria, tinha colocado 10 reais. Juntei os 10 reais e disse: Carla, desculpa aí. Eu falei que tinha acabado, mas não acabou não. Ainda dá para comprar mais 5 pão. 5 pão vai dar até o próximo pagamento. Irmão, quando você está no deserto com Ele, sempre Deus vai ter uma alternativa. Aleluia. Deus vai saciar as suas necessidades. Deus cuidou de mim e da minha esposa. Nós passamos por fases difíceis, de todas as áreas. Eu estava contando um dia para um casal, irmãos, eles choram mais que a gente, quando a gente conta isso para eles. Tem muita coisa que a gente não expõe em público, mas às vezes eu sento com a pessoa, começo a contar o que era a missão. Porque tem pessoa que não tem noção do que é. Só quem vai no campo, visita, que não é o Humberto, que acompanha o irmão Cane, são obreiros que vão lá, e mesmo assim, visitando, às vezes não dá nem para ter noção, porque no dia que eles sabem que vai chegar o coordenador de missão, eles até dão uma repaginada, dão uma tentada assim, dar uma enganada, né, ficar mais bonitinho. Mas no dia a dia, irmão, é só a gente e Deus mesmo, aquele negócio meio de dependência. Mas Deus, irmãos, vem. Deus aparece de tudo quanto é jeito, irmão. Deus vem. Precisava pneu pro carro, não tinha dinheiro. Eu era meio doido, irmão. Porque crente no deserto, com a promessa, fica doido. Eu tava com 4 pneus ruins no carro. Não tinha dinheiro para comprar 2. Aí fui visitar o meu irmão numa outra cidade, com aqueles pneus ruins, Deus guardou, porque daí Deus coloca anjo de tudo quanto é lado. É anjo na maçaneta, é anjo no radiador, para aguentar o carro do missionário. E fomos lá. Aí meu irmão disse: rapaz, que é isso? Esse pneu aí, eu disse, eu pensei em botar 2. Pensei, né? Tipo, não quer me ajudar, não? O missionário tem um jeitinho assim de pensar, irmão. E aí ele disse: vai lá naquela oficina assim, assim, amanhã fica aí, amanhã vai lá. Fui lá na sessão lá no Auto Center. O cara disse: olha, tem uma promoção aí para botar 4 pneus, você ganha balanceamento. Tá, tá, tá. Eu disse: coloca. Eu não tinha dinheiro para 2, mandei colocar 4. Coisa de doido. Aí colocaram, aí foram, deixei o carro lá, fui para casa. Fui. Aí me ligaram: olha, para fazer geometria e balanceamento, precisamos fazer um negócio aqui embaixo. Você bateu o carro? Desbati. É, tá torto aqui, tem que fazer cambagem, fazer mais não sei o que. Digo: vai fazendo. Pensei que eu tava com a carteira cheia. E aí, quando deu a hora de pagar, aí veio. Me parece na época, se eu não me engano, 800 e poucos reais. Dividiram. Minto, deu 600 e poucos reais. Eu lembro que foi 8 vezes de 80 e poucos reais. 8 vezes 8, 64. Por aí uns 600 e poucos reais. Aí eu disse: quanto deu? Ah, deu 80. Você tem que dar uma agora e depois mais 7. Eu disse: pode pelo menos a primeira eu dar daqui 15 dias? Tá, fechado. Porque eu não tinha. Aí fui pra casa, só que eu não tinha nem pra 15 dias 80. Não sobrava 80 do meu pagamento. Ganhava 500. Vivia com 500. Eu ganhava 100 de gasolina, gastava 200 e botava no meu para poder atender o trabalho. Nunca faltou também. Aí cheguei lá pro meu irmão e disse: rapaz, eu fiz uma doideira. Botei 4 pneus e vai ser 8 vezes de 80 reais. Daí ele olhou para mim e disse assim: eu vou te ajudar. Eu disse: mas é tudo que eu quero mesmo. Vou te dar 50 por mês, tá bom? Eu disse: tá, sobra 30. Aí fui para casa faceiro, 4 pneus novos. Pagar 30 pila. Aí cheguei no culto e contei. Disse: irmãos, Jesus abençoou. Quando aqui 4 pneus novos, meu carro era para ser 80, vou pagar só 30. Acabou o culto e o irmão veio. Disse: quanto que você tem que pagar? 30. Então não vai pagar mais, que eu vou ajudar com 30. Botei 4 pneus novos e não paguei nada. Porque a gente tem que dar um de doido e Deus cuida. Você pode dizer um amém? Com Deus no deserto você pode fazer loucura. Sem Deus você tem que voltar. Deus no deserto faz com que eu
derrote os meus medos. Deus sempre vai dizer para você no deserto: não temas. Deus disse para aquela mulher, Agar, não temas. Porque o compromisso, irmãos, é maior com a promessa do que com você. Deus disse: eu ouvi a voz do menino. A Bíblia diz que ela orou, irmã Derli. Mas Deus ouviu, foi o menino. Porque a promessa de a preocupação de Deus é maior com a promessa do que comigo. Por isso que eu com a promessa sou alguma coisa. Mas não é por causa de mim, é por causa da promessa. Entenda isso. Se você é alguma coisa diante de Deus, não é por causa de você, é por causa da promessa. É porque com a promessa você vai alcançar alguém, crente. Quando Deus chamou Moisés, disse: Moisés, volta para o Egito. Ele disse: é sim, eu vou voltar. Não é por causa de você, Moisés, que eu apareci aqui no fogo. É por causa do meu povo lá, que está morrendo. Então volta lá, porque eu vi o meu povo. Você é só instrumento. Deus restaura os teus sonhos no deserto. Deus restaurou o sonho daquela mulher. Olha o que Deus disse para ela: Sara, não te preocupa, o Ismael não vai morrer. Eu vou abençoar ele, vou fazer ele fecundo, vou multiplicar extraordinariamente. A Bíblia diz isso. Gerará 12 príncipes e dele farei uma grande nação. Gênesis 17:20. O compromisso de Deus é com a promessa, irmãos. E Deus faz o quê? Lá no deserto, Deus restaura os teus sonhos. Lá no deserto, irmão, deserto sem Deus é depressão. Deserto com Deus vira oásis. Você está no deserto e parece que é o jardim do Éden, porque tudo está ao teu favor. Deus fala contigo, Deus se revela para você, Deus cuida dos teus sonhos. E eu tenho uma palavra de Deus para a sua vida: os teus sonhos não vão morrer. Deus vai realizar a promessa na sua vida. Deus promove a esperança. Deus promove a esperança. A esperança que você está perdendo. Porque promessa, como eu já disse, é como esperança. Você vai gerando ela e você vai esperando. E a esperança só acaba quando você recebe algo. E eu quero concluir com o versículo que a Bíblia diz: alegrai-vos na esperança. Se você está esperando, quem está no deserto com Deus não anda triste, porque ele está alegre na esperança. Sede paciente na tribulação. Deserto produz dor, é uma gestação da promessa. Persevere orando, porque a bênção tua vai chegar. Deserto não é para sempre. Deserto é um estágio. Deserto é um período intermediário da bênção de Deus sobre a sua vida, do ministério de Deus sobre a sua vida, das bênçãos e da promessa do que Deus vai realizar na sua vida. Deserto é só um cursinho. Deserto é o vestibular para uma faculdade espiritual abençoada por Deus. Fica de pé que eu quero orar. Eu não vou mais além. Eu sei que Deus já falou os corações. Existe uma porta de saída no deserto. Deus cuidou do menino. Esse menino se tornou forte. Esse menino existe em uma nação até hoje. Existe alguns países onde existe os povos árabes, descendência de uma promessa. Deixa eu dizer para você, hoje ninguém conhece a sua história, porque no deserto só você e Deus sabe. Mas a tua história vai ser conhecida, o teu nome vai ser divulgado, o teu nome vai ser ventilado nas nações. Eu falo com temor e tremor de Deus, como um profeta nesta noite. Teu nome não está nos outdoors, teu nome não está nos cartazes de eventos,
Mas não é isso que vai fazer de você um homem de Deus. O que vai fazer de você um homem e uma mulher de Deus é você ficar abraçado com a promessa. Então não largue a tua promessa debaixo da árvore antes que Deus não se manifeste dizendo o que fazer com ela, porque ainda existe uma bênção. A Bíblia diz que Agar, então, ao ouvir Deus falar, eu tenho tudo pronto, a Bíblia diz que Agar olha ao lado e ela enxerga uma fonte. Deixa eu dizer para você, sabe por que você não vai morrer no deserto? Porque você ainda não conseguiu enxergar, mas bem ao seu lado tem uma fonte. Se agarre na promessa, segure a promessa, porque a fonte está jorrando do céu, vai ter água do céu, e o deserto é provisório, você vai sair de lá cantando o hino da vitória. Teve um homem, um missionário, que foi preso por pregar o amor de Deus. E ele tinha esperança que um dia Deus ia tirar ele de lá. Ficou preso por algum tempo. E um dia anunciaram que aquele missionário então ia sair da prisão. E quando ele foi anunciado que ia sair da prisão, veio alguns repórteres, veio alguns irmãos da igreja para recepcionar. E na cabeça deles, porque ele tinha ficado alguns anos, a imagem que eles tinham daquele homem é que sairia lá um senhor frustrado, cabisbaixo, triste, sem esperança. Mas quando as portas da prisão se abrem, sai um moço bonito, com um físico em cima do pedido, bem apresentado, feliz, alegre, contente, parece que tinha saído do shopping em vez de sair da prisão. E as pessoas ficaram olhando para ele e disseram: o que, que aconteceu com esse cara? Então os repórteres vieram e fizeram algumas entrevistas. E ele disse, perguntaram por que tanta alegria. Ele disse: é porque eu estava alegre na esperança. Mas o que te manteve alegre? Ele disse três coisas, ou algumas coisas. Primeiro, eu me exercitava todos os dias, fazia exercício, cuidava do meu corpo. Segundo, eu falava os versículos que eu sabia da Bíblia, porque não podia ter Bíblia lá. Eu falava dos versículos da Bíblia todos os dias em voz alta. Eu ficava recitando Salmos 91, Salmos 23, João 3,16, eu falava em voz alta para eu não esquecer. E terceiro, eu participava da comunhão, eu participava da ceia todos os dias. E daí disseram para ele: mas como que você participava da ceia? Ele disse: sabe o que eu fiz? Eu falei com o carcereiro, eu disse para ele que eu precisava um pouquinho de vinho para remédio. E aí eu pegava, à noite vinha uma fatia de pão, eu não comia, eu separava um pedacinho de pão, e no dia seguinte, eu pegava aquele vinho que o carcereiro trazia, colocava na tampinha do tubo, e eu então cantava o hino da harpa. Ele disse: a única coisa que me afligia na prisão é não ter nenhum irmão do meu lado para comemorar a morte e a ressurreição de Jesus comigo. Mas os anjos estavam lá, e eu participava. Eu erguia o pão e agradecia pelo corpo dele, eu agradecia pelo sangue, eu comia o pão e tomava o vinho, esperando que eu poderia sair daqui para voltar para a minha igreja, para participar com esperança. E isso me manteve firme. Deixa eu dizer um negócio para você. Você tem uma oportunidade de estar aqui dentro, participando com o teu irmão. Fique alegre nessa esperança. E eu quero orar por você. Você que precisa de um Deus que te protege, de um Deus que cuida de você. Você que está agarrado na promessa, e quem sabe está dizendo: ninguém me vê, ninguém me olha. Eu tenho uma notícia do céu, já falei para você: Deus vai aparecer para você. Antes que Deus apareça, não largue a promessa, não abandone a promessa, porque o deserto não é o fim, não é o teu fim, é o início de uma grande vitória.
E eu quero convidar você a vir aqui na frente para orar por você nesta noite. Que eu quero terminar o culto com você que Deus falou, só você. Vem cá, meu filho. Vem aqui que eu quero orar por você. Vem cá, Jesus te ama. Jesus está cuidando de você. Jesus tem um plano na sua vida. Não é o fim. Ele está cuidando de você. Ele te ama. E bacana. Seu nome, Miliano. Primeira vez que você veio no culto, primeira vez Deus falou com você essa noite. Fica aqui embaixo, nós vamos orar. Primeira vez do culto, Deus falou com ele e ele acredita na promessa. Eu quero orar por você nesta noite. Não é o teu fim, pastor, mas a minha idade já se foi, o meu tempo já passou. Não passou, não. Cane, vem cá, Cane. Vem cá, Cane e Daniela. Vem cá, vocês dois. Vem cá, vocês dois. Quero orar por vocês. Vem cá. Aleluia. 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 Eu vou orar por essas pessoas que estão aqui. São esses que Deus falou. Quero orar por vocês. Aleluia. Oh, Espírito Santo de Deus. Irmão, estenda suas mãos para cá. Estenda suas mãos, nós vamos orar. Jesus conta contigo, Cane. Jesus ainda conta contigo. Não é o fim. Aleluia. Não é o fim, Cane. As promessas ainda estão de pé. Se agarra nas promessas. Israel, fica com ele aqui, Israel. Por esse versículo do fim aí, viu? Não é o fim. Vem cá, minha filha, vem cá, fica junto. Aleluia. Estenda suas mãos para cá, irmãos. Há um agir de Deus aqui, tem uma glória aqui na frente. Tem pessoas chorando, pessoas sentindo a promessa de Deus. Promessa sendo renovada, olha que coisa linda. Coisa do céu. Senhor Deus e Pai, nós te louvamos, nós te glorificamos. Esta noite, Senhor, abençoa os teus filhos. Abençoa a tua igreja, Senhor. Tu és o Deus que cuida de nós. Tu és o Deus, Senhor, que na hora certa, no momento certo, oh Senhor, Tu cuida de nós. Eu sei, Senhor, que Tu está restaurando sonhos, ó Pai. Tu está renovando promessas com os Teus filhos. A fonte está começando a jorrar no deserto. O anjo está se manifestando com a palavra da provisão. Renova os sonhos, Senhor. Ó Deus, Deus de aliança, Deus, Deus, Deus de promessas, Deus que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas Tua palavra vai se cumprir. Deus de aliança, Deus de promessas, Deus que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, aleluia, tudo pode mudar, oh, mas Tua palavra vai se cumprir. Posso enfrentar o que for. Eu sei quem luta por mim. Seus planos não podem ser frustrados. Minha esperança está nas mãos do grande eu sou. Seus olhos vão ver o impossível acontecer. Deus de promessas, Deus que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo.
vida. Dê um abraço no irmão que está ao seu lado e diga: com Deus no deserto, você vai viver um oásis, você vai viver a bênção de Deus, você vai viver o milagre de Deus. E o Akandalawashai, oh aleluia. Pessoas com lágrimas aqui na frente, pessoas sentindo a presença de Deus. Deus abençoe meu filho, confia na vitória, oh aleluia.